lá buscar o ventilador, os dutos, tudo, para montar de, digamos que de dentro para fora, certo? Então, galera, vamos encostar o negativo aqui, segurar bem o motor para evitar que pegue nos dedos ou na mão e... Perfeito! Então tá aí, galera, ó, entrada forçada de ar lá de fora com o duto no lugar já, caixa de ar quente, com o ventilador funcionando, dutos no lugar, limpos. E aqui do outro lado a mesma coisa, pessoal. Salve, salve aí, tchê. Beleza, galera? Ha! Motivo da alegria? Galera, é o seguinte, agora digamos que é o recomeço definitivo até ao final. Vamos levar agora peças do motor para retífica aí. Aí alguns estão chegando de paraquedas aí, não, mas vai até o final do quê? Galera, a reforma do mafioso. A gente começa e dá uma parada, outra coisa atrapalha. Agora, se Deus quiser, pessoal, vamos se engajar aí e vamos correr até o final, vamos montar o mafioso aí. Tô começando por levar as peças do motor para retífica aí, porque já é o primeiro passo aí para a montagem do motor, certo? Então, vou levar agora o cabeçote, vou levar na retífica do Eric lá em Novo Hamburgo, para quem não é daqui do Rio Grande do Sul. Novo Hamburgo aqui é uma cidade próxima a Porto Alegre. Eu moro aqui em Guaíba, então daqui lá são 60 quilômetros, 65, uma coisa assim. Vou levar o cabeçote lá para retífica, tá? O Eric aí foi um cara que foi indicado pelo nosso mecânico dos antigos aí aqui da nossa região aqui, que é o Pilô ali, certo? Pilô faz serviço com ele, tem confiança no serviço dele, então vamos levar lá para ele fazer o cabeçote. Tô esperando a resposta aí da retificadora para mim levar o bloco e o virabrequim, mas digamos que é um grande passo rumo à finalização do mafioso aí, certo? Enquanto isso aqui tudo vai para retífica, eu vou tocar na elétrica aqui para fazer a montagem interna do mafioso. E digamos que a externa, como eu já falei em alguns vídeos passados aí, que já faz tempo que a gente postou, certo? Primeiro eu vou montar toda a interna dele, vou colocar a mecânica no lugar para ele ficar rodando. A partir do momento que o mafioso estiver rodando, aí eu vou levar para fazer polimento. Depois do polimento pronto, daí sim vamos montar externa, frisos, tudo mais ali, certo? Sigam aí o passo a passo, tamo de volta e agora bola pra frente aí com a reforma do mafioso, beleza? Galera, bom dia. Estamos indo lá então levar esse cabeçote aí. Tem um trechão aí pela frente aí, devido aos últimos acontecimentos aí com o clima aqui no sul. As estradas estão meio complicadas aí, algumas interdições e tudo mais. Então a gente vai sair bem cedo, que é para evitar tranqueira pelo menos na ida. Na volta é certo que vamos pegar uma tranqueira grande aí, beleza? Vamos ganhar tempo, bora lá. Então, galera, o seguinte, chegamos aqui, conseguimos escapar das tranqueiras ali, ainda pegamos ali alguma tranqueirinha, já começando as tranqueiras ali, mas conseguimos escapar do pior aí, agora é só esperar abrir a retífica aqui, beleza? Então, galera, estamos aqui com o Eric, ele chegou há pouco. Aí eu cheguei aqui de madrugada, fiquei botando pressão nele aí para ele vir de uma vez. Né? Brincadeira, né, Eric? Não, tranquilo. Muita tranqueira do trânsito, pessoal, por isso que eu madruguei, como eu já expliquei para vocês. Aí agora o Eric chegou aqui, a gente vai pegar o cabeçote e levar lá para a oficina. Antes disso, salientar aí que já de tempos que tem a retífica aí, que era do teu avô e agora meu ele tá te passando isso. O dom, hein? Com ele aí agora tá me ensinando boa parte. Já faz tempinho já. Sim. Já pegamos bastante amanhã. Vamos conversar melhor sobre o assunto lá dentro para não pegar o barulho aqui da rua, beleza? Vamos pegar o cabeçote ali, pessoal. Aham. Ah, eu disse que eu ia carregar junto com o cara abraçou a bronca sozinho. Então, galera, agora o Eric vai dar uma olhada aqui e vai me dizer o que acontece com esse cabeçote. O que tu acha, Eric, assim, à primeira vista? Claro que só de olhar é meio difícil o cara dar um diagnóstico certeiro, né? Precisa abrir, né? E dar uma olhada em retentor. Que ele usa um retentor que ele não é muito... Bom, né? A gente adapta um retentor melhor aqui. Sim, que é o que a gente vai fazer exatamente, agora, né? Exatamente, a gente vai fazer isso agora. Provavelmente as guias, geralmente do Opala, como ele é um carro mais antigo, né? Ele costuma folgar as guias. Daí a gente faz uma adaptação também de uma camisa de bronze. Que ajusta linha, daí. Né? Uhum. Em termos de válvulas aqui, a princípio a gente analisou, a gente achou que umas duas válvulas pelo menos vai ter que trocar. Aí olhando assim, o que tu acha? Será que... É, dá pra ver que umas estão mais afundadinhas. Mais baixa, né? É, exatamente.
Mas o que, que a gente faz? Depois a gente desmonta elas, vê também porque às vezes elas entortam. Ah, então daí a gente sim, bota sim. No torno ali, vê se ela tá jogando. Se e depois tá a gente alinhada ou retifica. não. Quando tu retifica, ela pega, geralmente começa pegando em tudo. E se tá torta, ela não pega enquanto tá Ah, passando a sim. pedrinha ali. Daí já consegue ver quantas válvulas estão boas, quantas válvulas estão ruins. E aqui em cima também tu pode ver nas válvulas, né? Se tá muito comida, às vezes come muito aqui, né, do balanceiro. Ah, Mas a sim, do. princípio ela tá legal. Tá boa. Então tá, vamos deixar aí para vocês fazer o trabalho aí, depois tu me passa o diagnóstico Agora. e vamos vendo o que que vai dar isso aí. Outro detalhe, a gente vai, como eu te falei, eu vou trocar o comando, mas não é aquele comandão agressivo, né? Eu já te mandei ali o lobby dele, as medidas dele, tudo. Tu acha que daqui a pouco nem mola, nem nada vai precisar A trocar, gente Titi? vê o que tem de carga, né, de mola, e a gente faz ele ficar apto para aquele comando. A gente vai lidar ali, vamos olhar como tá, né? E daí eu Sim. vou te passando. Não, Depois de tranquilo. abrir. Não, eu confio na indicação. Se tu faz serviço pro pilô, porque o pilô é o mecânico das antigas. Ele é. É. Então o pilô indicou, é porque os caras trabalham direitinho. É, a princípio aqui tu tá assumindo aos poucos aí o lugar do teu avô, né? Que ele tá te passando conhecimento, mas ele já trabalha há muitos anos aí com a retífica. Trabalha há mais de 40 anos com a Mais de retífica. 40 anos. Ah, acho que deve ter um conhecimentozinho, né? Galera, então é isso aí. Vou deixar o cabeçote aqui para eles fazerem o serviço aí. Vou aguardar o voo do Eric aparecer aqui para a gente dar uma palhinha, mostrar a oficina aí para vocês terem uma ideia aí do trabalho deles, beleza? Eu Eu vou vou botar botar um o comandinho comandinho um um pouco pouco mais mais alto, alto, mas mas não não é é nada nada para para competição. competição. É só simplesmente para deixar ele um pouquinho mais esperto. Melhor. Ele vai É. botar um 260S, aquele da Queer, sabe? É. Daí ele disse que ele não queria fazer muita coisa assim, né? Vou para não ser muito do original, né? Sim. Daí eu disse para ele o que que pra se dava, ele perguntou se dava para usar as mesmas molas e tal. Eu disse, às vezes a mola dá uma subidinha por causa da altura da sede, né? Seu Vanderlei é o, digamos que o patriarca, quem começou aqui, ou o Eu senhor já trouxe de comecei. herança já esse trabalho com cabeçote? Trouxe do meu pai. Ó, já veio do Já seu pai, veio de já. antes. E agora o seu Vanderlei estava me falando aqui que o seu filho, pai do Eric, também trabalha com retífica do Também é meu cabeçote. filho, é que trabalha. Já vem de pai para filho já de tempo, Isso, e então. aí tem outro filho em Santa Catarina que montou o mesmo esquema que nós aqui. Olha aí. Como é que é? A fruta não cai longe do pé? Ele morava aqui em cima, daí resolveu para Sim, Santa sim. Catarina. O mercado é bom lá, né? Sim. E é aquilo que eu agora há pouco a gente conversou aqui em off, mas a juventude, digamos que a geração que está vindo aí, não está muito inteirada em entrar nesse ramo, né? O trabalho mais pesado, mais manual. O pessoal quer muito trabalhar com informática, computador, né? Então daí é um leque que o Eric tá até me surpreendeu. Um gurizão novo aí já entrando nesse ramo aí é difícil hoje em dia, É difícil encontrar né? pessoal trabalhando. É Primeiro complicado. lugar tem que gostar. Se eu não gostar, não dá certo. Então, e não Daí tem, dali não tem pra coisa frente pior que vai. trabalhar com uma coisa que não gosta, né? Trabalhar que nem os outros contrariados é pior. É, quando não gosta, não vai pra frente, né? É, Que justamente. o serviço não anda, é troca. Sim, o trabalho, digamos que se trabalhar com aquilo que não gosta, corre o risco do trabalho não ficar de acordo com o que tem que ser, e ainda trabalha contrariado, ou daqui a pouco até com o cliente, coisa assim, gostando, o atendimento é outro, o trabalho sai outro e tudo mais, né? Em termos de retífica, muita coisa mudou de um tempo. Uma pergunta que eu vou fazer agora, já de antemão, e o nome da retífica que a gente está conversando aqui, eu não falei? Que é falta de cabeçotes, Falte cabeçote. Seus filhos também conservaram o nome ou colocaram outros nomes nas retíficas deles? não é outro nome. Aí já é outro nome. Não, mas show de bola. Pessoal, eu estou mostrando aqui para vocês a retífica, conversando aqui com o seu Vanderlei, com o Eric, para mostrar um pouco do trabalho deles para vocês e também salientar aí que faz alguns anos que eles estão na estrada aí mexendo em cabeçotes. O trabalho deles é muito bem feito, caso alguém precisar ir. Vocês têm Instagram? Tem o Instagram, que é Falte Falte Cabeçote Cabeçote, mesmo. FAUH, A gente já vai deixar na descrição também o link lá. Importante aí, daqui a pouco o pessoal tá procurando, correndo atrás aí, né? Tá difícil de conseguir. Sempre tem alguém procurando e correndo atrás, perguntando, né? E às vezes falta até conhecimento da gente mesmo, né? Eu mesmo, a primeira vez que eu venho aqui. Então, às vezes falta conhecimento da gente para indicar. E é bom ter, assim, uma indicação, principalmente, não por estar na presença de vocês, mas por um trabalho bem feito, né? Que isso aí conta muito. Esse mercado de carros antigos favorece para vocês também, né? Porque tá mais difícil achar quem trabalhe com os carros mais antigos, devido à tecnologia, sistema, medidas são outras, acredito eu, né? Olha, para nós, Independe. independente, porque eu faço moderno, vou até o limite sem que fazer. Ah, sim, eu fiquei nessa Já curiosidade, né? montamos mais projeto bem moderno agora, que é três cilindros. E trabalha tanto com original quanto daqui a pouco uma Tanto com preparação. original quanto preparação.
Isso aí vale muito. Hoje tem muito, né? O pessoal tem muito carro turbo já de fábrica, Sim. né? E muita gente passando para turbo, outros aspirados e tudo mais. Então é interessante que tenha esse nicho de trabalhar com preparação também. E não acho eu, no meu ponto de vista, que para o senhor, com pouco de experiência que tem, não tem segredo nenhum. Mas o senhor não se aperta, o senhor dá um jeito. Não. Não. Sim, esse motor mais moderno, que nem esse aqui, o que o senhor falou. Esse aqui vai ser recuperado. Tinha um descartado, vai ser recuperado. Esse é de um Um Power. Power. É Uou, um Space Fox. Space Fox. Sim, que nem vocês comentaram agora aí, esse motor mais novo que alguns consideram descartáveis, três cilindros, coisa, tem retífica, dá Tem para dar um jeito, recuperação. tem recuperação. Pois é, olha aí, ó, pessoal. Para mim mesmo, a informação que eu tinha, que o três cilindro, a maioria deles, se estourou, foi pro lixo. Mas é só procurar o pessoal que entende que não vai perder peça aí, beleza? Então, galera, aí vou mostrar para vocês aí mais algumas peças que eu adquiri para o motor aí. Como vocês estão vendo agora, tá andando o serviço aí, certo? Aqui eu tenho, pessoal, uma bomba d'água. Bomba d'água, a marca patrocina nós aí. Isso que é melhor, né, pessoal? A Urba. Então a minha lá não estava dando vazamento, mas quando a gente desmontou o motor, quando eu desmontei o motor lá, deu para ver já que tinha um bom de um desgaste. Então eu digo, já tem desgaste, já vamos, motor novo, né? Já vamos colocar a bomba d'água nova aí, porque o rolamento, inclusive, já estava dando uma arrancadinha. Então, colocar um troço que sei que daqui a pouquinho vai incomodar, periga perder tudo o serviço que foi feito, né? Então, bomba d'água nova aí. Tem outras pecinhas aqui, pessoal, vou mostrar para vocês. Deixa eu fechar aqui. Aqui, ó, pessoal. Isso aqui eu adquiri agora, poucos dias. Um colega comprou e ele precisava de um só e veio o par. E eu preciso de um só, que o meu tá quebrado, ó. A luz de teto, ó, pessoal. O Opala Coupé tem em cima do retrovisor ali, do retrovisor interno, tem uma luz de leitura dessa. Só que o meu tá todo quebrado, então já vai uma luz de leitura nova ali, certo? Também adquiri isso aqui. Esse aqui faz tempo que eu comprei, pessoal, mas faz tempo mesmo. E estava guardado ali. Já vou incluir. Eu nem ia colocar, mas aí eu resolvi, não, vou colocar, porque é uma peça um pouco mais moderna. Está difícil abrir o pacotinho. É uma peça um pouco mais moderna. Então eu vou tentar ver se escondo um pouco. Se eu não conseguir esconder, eu vou deixar aparecendo mesmo. Esse aqui, ó, pessoal, é um voltímetro ou amperímetro, certo? Com duas entradas de carregador de celular que eu pretendo instalar ali. Por dois motivos: para ter o carregador de celular e para mim, digamos que policiar a carga da bateria ali, certo? E também o carregamento do alternador, ele dá tudo aqui no mostrador. Por último, isso aqui, pessoal, ó, que eu acho muito importante, tá? Achei na internet ali, resolvi adquirir, tanto pela estética quanto pela utilidade, tá, pessoal? Aqui, ó, dois engates rápidos para bateria. Por que o engate rápido, pessoal? Isso aqui, ó. Vamos supor que numa pane, numa correria, você tenha que tirar um cabo da bateria, vai pegar a chave, vai correr, vai lá desparafusar até soltar. Esse aqui é simples, ó, pessoal, ó. Só puxou, soltou, levanta para cima, tá fora o cabo de bateria. Vem a dar bastante segurança e uma peça bonita também para colocar ali no cofre do motor, sempre algo diferenciado, beleza? Estamos por aqui de novo, vamos preparar mais peças aí para mandar para retífica, certo? Que nem eu lhe disse, vou botar esse comando um pouquinho mais perto, só para Só mudar para o ficar o ronco, barulho, para só para mudar o barulho. isso, É verdade. justamente. Eu vou tirar essas forração daqui, tá empoeirado, tá sujo aqui. Eu lavei tudo antes de guardar aqui, mas tanto tempo que tá guardado aí pegou bastante poeira. Então eu vou passar um pano, vou passar aspirador, vou dar uma limpeza, certo?